Ajudando mamãe, tá? Mostrando pra vocês, meu esposo comprou, tava na promoção, né? Nas lojas Magazine Luiza, Airfryer. Olha só, é dessa marca Nel, não sei nem se funciona, né, direito assim, que eu nunca usei essa marca, né? Aí que é o certificado de garantia. Dizem que é muito boa, se você tiver um aí, você fala, Nel Smart. Ela é muito boa. Aqui tem um sabão que minha cunhada fez, o sabão em barra. Gente, esses sabões são maravilhosos. Dá uma espuma, você nem imagina. Bom, aí você tá mostrando pra vocês. Ah, gente, esse tablet aqui, ele é meu tablet, eu falo que ele é guerreiro. Gente, ele já caiu, ó. Assim, já aproveitando, fazendo a resenha, né? Esse tablet multilaser, eu já tenho aqui uns 3 anos, o bichinho é bom, viu? Ó, caiu, todo arrebentado, todo arrebentado, mas ele funciona, ele serve pra rodar a playlist das, são 9h34, ele serve pra rodar a playlist dos amigos, né? Mas pense num bichinho que trabalha, ele é bom, gente, essa marca, se vocês puderem comprar um multilaser, ele é muito boa. Muito boa mesmo, vale super a pena. Foi bem baratinho, acho que foi R$ 200 na época. E o bichinho caiu, quebrou e ainda funciona ainda. É, até a carga dele eu fico super surpreendida, que ele demora a descarregar. Ó, o bichinho aqui, ele ajudou muitas pessoas, né? É, conseguir horas. Então, ele é muito bom, gente. Quem tiver interesse em comprar... Ele é muito bom, ele já carregou já. Aí daqui a pouco eu vou rodar a playlist dos amigos. Ele serve justamente pra isso, pra rodar a playlist dos amigos. Aí, deixa eu desligar aqui. Pois é, gente, aí hoje... Hoje, no, aqui tá, gente, aí Fry, ó. Meu esposo tava R$ 200, meu esposo saiu correndo lá pra comprar, né? Geralmente, quando aparecem essas promoções, tem que ir correndo comprar, né? Ela é de 2 litros e 4. Daqui a pouco eu vou fazer uma batatinha frita nela. É, aí o arroz, eu já coloquei a sardinha aqui, pra me fazer no arroz. O piqui já tá cozinhando ali. E é isso, meus amores. Aí eu vou fazer umas batatinhas. Pegar a batatinha aqui, ó, pra fazer a air fry, né? Ó, ela é 2 litros e 4. Aí ontem nós já fizemos pão de queijo nela, fizemos carne de porco. Ela é muito boa, gente, essa marca, né? Ó, aqui tem as instruções, né? Aqui a temperatura. Então é isso, meus amores, agora eu vou fazer a comida, já coloquei a sardinha aqui na panela, e é isso aí, gente, muito obrigada, fica todos com Deus, beijos. Meu esposo foi na roça do tio dele, trouxe esse tanto de manga, né, trouxe manga, trouxe feijão, graças a Deus, essas mangas são muito boas, bem docinha, e é isso aí, gente.